Olha isso aí, ó. Viva! O melhor. Como você é rápido? Vem pegar abacate. Vai, pega mais um. Toma cuidado pra não encostar nada, tomou bem em cima de ti. Que linda. É, não pode encostar, sabia? Esses daí eu acho que queimam. Pra mim, daí qualquer dúvida, qualquer coisa que ele falar, a gente vai estar aqui. Ah. Eu já venho contando. Qual é a lição do dia, então? Aqueme, gás, ovos, cavadeira. Cavadeira. Erro! E vocês pegam manga. Sucesso no, na cura do aqueme, então. Sucesso aí pra vocês também. Até mais. Essa é a nossa visão do banheiro aqui, olha que massa. Olha que coisa mais linda. Pé de boldo. Pé de boldo já de cara para abençoar as vaquinhas ali, ó. E as minhas raízes, eu balanço, eu balanço, vem me regar, fã. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Hoje é dia de amar mais. Ali também. E daí tu já meio que senta e já levanta os pés. Senta. Aqui, seguro. Pode sentar. Segura como você segura essa mão. Isso, sim. Tá sentado, senta em cima. Avua, menina! Aquela douradinha agora no nosso franguinho, né? Tem franguinho na panela. Hoje à tarde. Eu
Isso, aquela sapecada nas penugem. Pra gente comer um frango bem limpinho, bem cheirosinho e bem nutritivo. Iha! Iha! E agora vamos fazer o quê? Coletar umas mangas, então? Os hóspedes fizeram um pedido, ó, de comer manga. Vamos lá levar pra comer manga. Viva! Olha como tá lindo o dia hoje. Esse é um pedágio. É um pedágio gratuito, esse. Que abençoa. Aqui tem uma bem bonita, deixa eu pegar. Pega lá, vai lá. Pensa numa manga madurinha essa. Vai, Léo, sobe. Apanhou com a mão aí, olha que coisa linda. Não terminaram aqui ainda, mas a gente vai deixar o nosso para ajudar você. Porque você tem prioridade agora na nossa vida. Uma parada estratégica. No meio da viagem, a parada estratégica, limpou a mão, limpou. É um making-off que não vai pra o ar, uma bunda de Bern. Ai, adorei. Antigamente era usada pra criar uma navalha. Ó, povo, aqui a gente viaja assim, ó, cafezinho da manhã, na mão, crepioca, quanto dá na boca, delícia, um cafezinho só aqui, ó, só pra você, uhul! Tá dependendo daquele cara, é isso aí, tá bom? Fechou, agradecido então, isso. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. Lembrar da gente naquele quintal, trocando ideia, pensando coisa, nunca entendendo o que era real. A vida ensina a gente quando chega no final. Lembrar de quando eu te falei de amor, fui me abrindo, me entregando, sem perceber tu só me machucou. E eu carrego as dores nas minhas costas, meu amor. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. Eu já nem sei o que fazer, o que dizer. Eu fico só no meu lugar. Quem sabe um dia isso vai passar. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. I don't know where to go. All I hear is your voice in my head. Eita, Lele!
Uma noite linda de chuva, com esse sol maravilhoso. E o que é que a gente faz? Então vamos voltar ao nosso cinema em casa. E um cheiro pro Paulo da Ervas. Um cheiro, Paulo! Cheiro! Foi a rede que rasgou, cara, olha aqui. O que? Esse vídeo vai ser bom, mas ficou perfeito, ficou agora! Perfeita. Agora firmou. Então agora vai dar chuchu aí, ó, viu, gente? Vocês estão escutando? É incrível. É essa aqui, ó. Sextou, Rogério. Orquestra Sinfônica de Galinha. Olha por onde anda. Graças vos damos, Senhor, por esse calorzinho. Que lindo. Acabou de tirar do forno, ó. Gente, olha isso. Olha que capricho. É. Olha aqui, ó, queimado. Olha aqui, ó, a coisa. É. Isso aqui que a gente... Mão de gente que trabalha. É. É isso aqui que eu tô falando, ó. Assim, ó. Que mão de gente ali... que trabalha assim, linda, desse jeito. É, ó. Exato, com toda a energia da terra. Graças vos nos damos, Senhor e Senhora, por quanto nos dá. Quem é essa senhora que você fala? E quem é esse Senhor Luz? Gente, olha onde eu vou dormir. Olha que belezinha. A solução tá chegando. Uhul. Chá comigo, chá comigo. Meu Deus. Força! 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 Eu vou tacar fogo nessa bagaça aqui. Imagininha, parece que a gente tá dentro de uma caverna, né? É. Não sou sol, sou lua, mas não sou sol. Quem falou que eu ando só? Que sem pão a gente não vai ficar. Aui, um bom oê! Tchau, corpo! Que nos ilumina todo dia. Amém, amém. Senhor, graças a Deus. Pra morte cair na mente, mas sem estresse, ligo às 10 no Telegram ou WhatsApp.
depois bailão, o som é bom. Essa banda eu vi no site. Vamos agitar, vamos pra lá. Não vem dizer que cê tá light. E vem em mim que eu tô no pique. Mas é caipira, mas é chique. Mas faz facu e fala inglês. Quer me tirar aqui pra vocês? Vem pra festa. E hoje o firmo tá que tá. Fica comigo. E o perigo é cê gostar. E vem em mim que eu tô no pique. Mas é caipira, mas é chique. Mas faz facu e fala inglês. Pra vocês. Vem pra festa. Esse tá louco. Meu amor. Que bom estar juntos. Eu tô no é divino. Concerto divino cortando. Companheiro, esse amigo meu faz um capricho, meu. É. Feijão, arroz integral com linhaça, quibe de abóbora, saladinha com molho de abacate. Não vem dizer que cê tá light. E vem em mim que eu tô no pique. Mas é caipira, mas é chique. Mas vai pra tu e pode ver. É me tirar aqui pra vocês. Tamo aqui, olha. Né, Lu? Ora, seja. Me ajuda? A gente sempre transborda o que tem dentro da gente. É, exatamente. Que seja sempre amor e paz e luz. É, muita luz! Muita luz! Luz. Eu vou seguir uma luz lá no ar. Ele tava louco pra conhecer os meninos também. Porque ele é... Mas faz facu e fala inglês. É me tirar aqui pra vocês. Finalizando a casa da Tereza e da Lilith. Boleiro e tudo. Ó, a Kemi comendo ração, gente. Ração de vaca. Ó, gente, só faltou andor. Porque tá parecendo uma procissão. Segurou, ó. Ó, que bom. Olha esses voluntários fortes. Volta. Vai. Esquerdo. É? É. Olha! Aê! Agora você arruma o pé no ombro e sorta a mão dele. Ei, filho! Já parece lá em 2050, que assim. Ai, acabou a balada. Agora estão tudo voltando para casa no escuro. É. Na balada ainda aqui, ó. Ora seja. A gente largou os meninos na frente. Gente, ó, Cássia veio aqui se despedir dos meninos e agora ela veio sem lanterna, sem celular. Daí ela falou, alguém tem que levar. Falei, então vamos todo mundo. Olha lá, né, corpo? Né, Cris? Amamos aquela aventura. É, e a gente não pode falar alto porque tem hóspede. Olha a altura, a altura dos palcos. Olha lá, a janela. Olha lá, tem gente lá atrás, ó. Nós estamos em quanto aqui, Cris? 2, 4, 5, 6, 7, 8 pessoas. É, tudo bem. Procissão. É Romaria. É Romaria do Hospício. Sem lanterna é assim, ó.
leva uma florzinha dessa pra vocês tirar a semente. Capitão? É, olha que linda, ó. É uma capitão, né, não? Escolhe uma cor ou leva algumas cores. Peça pra Cássia primeiro. Ô, Cássia, posso levar umas mudas lá pra, de flor dessa semente aqui? Semente, será que não acha, Zia? Ah, começou agora, né? É da nossa mãe, Rica. Olha que linda essa cor. É um prazer, e vai, elas estão amando. É, e vai multiplicar, e vai multiplicar para ti assim, muito e muita energia. Nossa, ela multiplica mesmo. Muito durma bem. Com Deus. Durma bem. Boa viagem, viu? Bom descanso. Boa viagem, Deus acompanhe. Mostra ela um pouco mais, Jack. Só vira ela. Não, continue andando com ela virada pra mim. Ali. Tá bem, Porto? Claro. Eu tô filmando a fila, não é pra se distanciar da fila. Tá tão lindo. Uau. Eu acostumei já, gente, porque ele é assim mesmo. Deixa eu ver, Léo. Do jeito que ele fez, achei que tinha arrancado uma unha. Olha aqui, gente. Olha aqui. Eu achei que tinha arrancado uma unha fora, que tava tudo sangrando. Olha, gente, não tem um ralado. Olha aqui na perna dele, ó. Não tem um ralado. Ó, pode examinar. Aqui. Não tem um ralado. Nada, nada. Nada. Gente, como não? É que tá sujo. Olha ali. Ai, Léo. Boa tarde, meus amores. Minhas luzes, minha inspiração. Através do canto, da música, dessa chuva que tá caindo, eu quero agradecer a você, Luz, que fez tão bem para os meus filhos, para o meu neto. Ai, Luz, eu estava assistindo uma live de vocês e chorando, de vocês darem o depoimento de vocês, de como vocês se sentiram nesse mês com os meus maravilhosos aí, como você se sentiu uma rainha e você é. Através desse vídeo, eu quero agradecer a você muito, muito de coração, por tudo que você fez por eles. Eu tô tão feliz de você ter realizado uma parte do sonho deles, porque eles têm muitos sonhos na vida, e fico tão feliz que eles estão num caminho tão bom. Um caminho tão lindo, um caminho tão maravilhoso. Eu não tenho palavras, as minhas palavras são poucas em saber o quanto você faz por eles e o quanto você já fez por eles. Beijo no teu coração, te amo muito e que tua vida continue sempre sendo iluminada e que você continue sendo essa luz maravilhosa na vida de muitas pessoas, inclusive na minha, porque eu me sinto tão bem escutando você. Estou mostrando um pouquinho do nosso lugarzinho aqui, aqui é o terreno dos meus amores, uma conquista que eles compraram e a gente está cuidando. Quero te dizer que você faz sim diferença na vida dos meus filhos maravilhosos. Um aconchego grande, um beijo grande, um abraço bem apertado para você. Te amo, Luz.
Boa viagem, meus amores. Bom regresso a Camboriú. Natal a gente se encontra. Não tô vendo a hora. Uma boa tarde para vocês. Ficam com Deus e viajam com Deus. Ai, gente, estão preparando a enzima. Vai levar 2 litros? Vamos, né? Bora. Estão preparando a enzima para levar puríssimo, ó. Cadê o outro vidro? Não, já tá cheio aqui. Não, que tá. Eu queria ver o que tava escrito da. É esse aqui. Da Kim? É? É? Olha, gente, que a Kim é. A Kim e o Vitor fez aqui. Ah, tá aqui. Ó. Pegaram daqui, ó. A Kim e o Vitor fez em 5 de março de 2023, ó. Sabedoria. Te amamos, Luz. Kim e Vitor. Amamos também Kim e Vitor. É, amamos vocês. É, vocês estão levando. Ai, que belezinha. Gratidão que vocês plantaram há muito tempo atrás, agora estão florescendo. Ó, né? Gente, vocês estão levando 4 litros. Isso aqui vai dar 40 litros, viu? Dependendo muito para que vocês forem usar. Sim. Porque esse daí tá super mega concentrado. Que já vai fazer quase um ano que tá aí. Estão levando banana. Bolo que nós fizemos ontem. O que mais estão levando? Muito amor. Não querem levar mais. Não querem fazer mais nada porque o cara tá cheio de comida. Veio cheio de comida e tá voltando cheio de comida, mas daí pra vocês comer dessa vez, né? É, que bênção. É. Que a gente... Vamos abençoados. Leva, pega uma barra de chocolate pra você levar, Léo. A gente vai levar uma barra, daí que elas vão pra levar pra uma pro Bastião, uma pro Cris. É, dá pra eles. Tá. Cris já tá aqui. Marcos. Uma pro Marcos. Ah, já acabou, já. Já acabou. E eu? E é o resto é tua. Quantas tem, Léo? Acho que foi 10 ou 12 que foi pego, né? 10 ou 12, né? Que pegou, né, gente? Não lembro. 10. E pra quem você sentir que... Tá bom. Uma já foi comida, então tem 9. É. Se eu pegar uma, fica 8. Pronto. Ó, estão levando florzinha pra tirar semente. Ai, coisa linda. Nossa, muito linda. Na água, já. Que rolete maravilhoso. É. Ela é linda, né? Levando café, chá. Ai, que lindo. Pedindo comida. Última sentada na cozinha. Delícia aqui. De hoje. De hoje, dessa de temporada. Hoje. A primeira de muitas, eu posso dizer. É, gente, que belezinha. Todo mundo pôs a camiseta. Ai, do Luz Comida São. É, que lindo. E eles também sentem alguma coisa. Vocês combinaram de pôr a camiseta? O universo. A gente ouve o chamado, a gente aceita a nossa intuição. E vamos de frente, né? É. Nossa, até eles vieram falar tchau. Até logo. Até breve. Falar um até breve, exatamente. Olha a Shiva, que coisa mais fofa. Deixa eu deitar aqui que eu não quero nem ver. É. Eu não quero falar tchau, eu quero ficar esconder. Né, Shiva? Você não quer falar tchau, filha? Eles são tão lindos. Eles sabem como é que... Leve o quê, me? Depois, quando vocês voltar, vocês trazem de volta. Traz de volta. Acho que cabe na porta. Imagina a folia do Akemi dentro do carro. É. Cabe no porta-luva, filho. 12 horas dentro do carro. Não, Léo, tadinho. Fofura. Ó, eu vou parar, ele vai querer pedir, ó. É. Eu vou passar. Irão não morrer. Awi mawe, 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 awi mawe,
Ai, que delícia! Esse é o poder do até breve. Exato. No 3, 1, 2, 3. Olha como as pessoas, são serenas, maravilhosas. Elas são igual as flores. Sim. Uma por uma. Somos todos iguais. I don't know where to go from here. 'Cause all I hear is your voice in my head. I don't know where to go from here. 'Cause all I hear is your voice in my head. Lembrar da gente naquele quintal, trocando ideia, pensando coisa, nunca entendendo o que era real. A vida ensina a gente quando chega no final. Lembrar de quando eu te falei de amor, fui me abrindo, me entregando, sem perceber tu só me machucou. E eu carrego as dores nas minhas costas, meu amor. I don't know where to go from here. 'Cause all I hear is your voice in my head. I don't... Avisa quando vocês chegarem, viu, gente? Hello, cheguei. Tá tudo bem aqui em casa. Eu não tô nem acreditando que vocês estão indo, verdade? Parece que vocês estão indo ali buscar um ovo para fazer café da manhã. E é, né? Pode ser o que a gente quiser. Não é? A gente cria, a gente visualiza. Olha a Kemi já querendo entrar no carro. É. Meu Deus. Chega ali na esquina, ele já. Tá, corpo. Eu gravo. Olha. Peraí. Olha. Lado esquerdo. Esse lado. Cause all I hear is your voice. Coração. I don't know where to go from here. 'Cause all I hear is your voice. É só um até logo, tá? Sim. I'm way. Agradecido por tudo. Agradecida também. I don't know where to go from here. 'Cause all I hear. Por vir, né? Porque a vida sempre tem melhores momentos por vir, certo? Sempre que a gente acreditar, né, Cris? Maravilhoso. Que honra te conhecer. Multidimensionais, né? Nós somos. Somos. Em breve, tá? A gente vai estar... Logo, o carro vai estar batendo aqui agora. É. Vai estar batendo aqui. Seus cachorros. A Chica bem assim, né? Olha, e a Cris também, né, Cris? É. Por infinito, a Chica assim, né? Ai, que honra te conheci. Te amo. Também te amo muito. Agradecido por tudo. Eu que agradeço. Todos esses brotinhos. Todos esses brotinhos novos aqui, tudo é só. Te amo, corpo. Gratidão. Tudo que eu vejo nas plantas hoje, assim, tipo os brotinhos, assim, as florzinhas. Ah, nossa, uma honra te conhecer. E é só você logo. Sim. É isso. Tá subindo aqui, dá esse porte pra nós. Depois vão pegar o contato. Vão bem. Tá. Falou, Valmir. Uma que eu quero.
Terminado boa. Não demora, gente. Não demora. Nunca? Não, mas não demora de verdade. Não demora de verdade. É. Um abraço, Valmir. Falou, querido. Falou, boa tarde. Deus abençoe, viu? Gratidão por tudo, pela faca de energia, pela janta. Eu vi essa partida esse dia lá. Olha que coisa linda. Pegou a mudinha? Sim, tá. Olha ali. Toda lá de casa, velho. Deixa eu ver o carro. Olha a situação do Léo. O carro vem lotado, tá indo lá lotado. Meu Deus. Agora o Léo não vai poder dormir no caminho. Porque assim, vai ó, lá, até corpo. Banana a gente tá levando. Tá levando dois cachos de banana. Meu Deus. Enzima, bolo, comida. Tem de tudo que imaginar. Ai, que benção. Mas o que mais tem carregado é o amor e a energia de vocês. Lembra que você falou assim, agora o carro vai voltar vazio. Vai. Vocês não querem levar nada do que sobrou, do que vocês trouxeram? Não. Sim. Tapioca, vocês feijão que tem um vocês usam. Você quer junto? A cerveja. Você quer junto, querido? Você quer junto? Agradecida pela cerveja. Vai lá, Cris, que beleza. Ai, meu Deus. Um até breve, se um até breve pra vocês também. E a fula, onde que tá essa fula? Vem, fula. Cadê ela? Fula. Ela olhando pra trás. Não, será que ela vai entrar no carro e já mostrar pra mim? Fula. A fula dá uns perdidos, ela não quer se despedir, ela não gosta. Vem, Sheva, com a mamãe. Sheva. Ai, ai, olha isso! Vem, Fula, vem, Shiva. Vem, a Shiva, vem, só mamãe. Eu, só eu. Vem, Shiva, Shiva, vem, Shiva. Aí! Nossa, agora é pra festa. Se desistir, vou falar tchau, porque senão vou sentir... Ai, meu Deus, olha os rabinhos! Pronto, vem mamãe agora, já falou tchau. Aquele, né? Cadê o Valdomiro? Vem, Shiva. Shiva, vem mamãe, filha. Vem aqui, mamãe. Shiva. Oi, gente. Olha isso. Vem, Shiva. Tó. Vem, mamãe. Pode, filha. Sinestésico, eu sei que né? Vocês não... E no caso, no porta-luva aqui. Foi no porta-luva, vem. Vem, Shiva, vem. Ai, meu Deus, que doideira. Você acha, cor? Meu Deus. Todas essas lembranças dele na minha bermuda, dele, olha aqui, ó. Se eu tiver alguma dúvida sobre o amor de vocês, eles me deram certeza. Certeza. Eles são nossos guias, né? Mas eu mando pra você. Não mando. Não. Depois você se assiste. Você se assista. É. Quer assistir meu canal. Mas pode ter certeza que isso é uma coisa que a gente... Nossa, até ontem à noite eu tava assistindo até. A última coisa que eu fiz foi assistir Vias vídeo. Ai, Senhor. Que o grande espírito acompanhe vocês. Amém. Pronto, aí deu, vai... deu, deu. Vão devagar de meu cor. Coloque o casaco, né? Vou devagar. Pegar o casaco. Tudo. Bem mamãe, né? Bem mamãe. Vai devagar, gente. Guarda-chuva tá no jeito. Tchau. Amo vocês. Amo vocês. Cheiro. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. Lembrar da gente naquele quintal, trocando ideia, pensando coisa. Quem tem...
A parte mais legal de viajar é viajar com os mimos que nós recebemos da Mãe Terra através das mãos de quem ilumina a vida da gente sempre. Você, Luz, olha a minha aí, ó. A gente se sente tão bem na viagem comendo algo natural assim, né? Cheiro! Cheiro! Amamos você, agradecidos por esse momento e muitos outros que ainda sempre virão. Uhul! O que fazer, o que dizer, eu fico só no meu lugar, quem sabe um dia isso vai passar, I don't know where to go from here, cause all I hear is your voice in my head. All I hear is your voice in my head. I don't know where to go from here, cause all I hear is your voice in my head. Lá vai o mutirão pra fazer a despedida no balanço. Até minha irmã veio junto, gente. Olha lá a crisca latinha dela. Na estrada oratório. Hoje não tem pôr do sol. Quer dizer, tem, mas tá encoberto. Olha que coisa linda. Até breve. Não é despedida, é um até breve. Até daqui a pouco. Estão todos felizes? Sim, capitão. Ia lá, veio vindo mal um carro. Gente, é hoje que a gente programou o último dia com os meninos. De repente começou a aparecer gente pra se despedir deles também. Ia lá, tá subindo mais um, ó. Vamos logo, senão a gente não vai mais, que já é quase 6 horas da tarde. Olha lá, tem gente lá em cima na casa. Ó, postinho. Fincado pelos meninos. Não, o hóspede tá na casa dele. Não, mas agora já tá ali, já. Já botou pra lugar ali, já. Olha lá o Rica. O Rica já é. Eu vou primeiro, é o Rica. Olha lá. O Jé, onde para, faz uma arte nas pedras. Ira! Sabe que tem um monte, né, corpo? Ai, que lindo esse pôr do sol. Que belezinha. Não, eu vou subir. Beleza. Vai subir onde? Nas suas costas. Espera eu aí. Não, é fora do... Isso. Eu dá pra ir em três? Ah, ainda tá. Nunca tentei. Tá prontinho já, se sobe na pista ali. Ah, eu grudar. Daí é com a luz, né? Esse coito. Sai, vai! Gente, olha! Thank you.
Do outro lado, coração. Coração. Vou segurar só em você, senão não vai dar, né? Vai, vai, vai. Ela adora, ela. Ai, Pique, você comeu! Foi muito gargalhada, meu Deus. Ai, meu! Ai, tô de shortinho, Ângela. Tô de shortinho? Tô. Se não acontece, nem que ela vê. Interessante, né, que tem ai, adulto que ficou com medo. Nossa, que elasticidade! Vocês estão voando! Olha, você viu? Coloca muita pressão, né? No judinho, no judinho. Vamos descer junto agora? Vai. Enfia as pernas. Senta no meu colo. Eu sento no teu colo agora. Isso. Olha que delícia, que encaixe gostoso. I don't know where to go.
alegria. Muita gratidão, graças nos damos, Senhor e Senhora, por quanto nos dás. Obrigada por tudo, Senhor Jesus. Amém. Hoje nós temos a leitura da nossa maravilhosa Louise Hay, que... Confie na vida. Confie na vida. Nós vamos iniciar esse café com essa leitura. Eu estou aberto e receptivo a novas mudanças e renda na minha vida. Queremos libertar a mentalidade de renda fixa. Não limite o universo, insistindo que você tem apenas um certo salário ou renda. Esse salário ou renda é um canal, não a fonte. Seu suprimento vem de uma fonte, o próprio universo. Existe um número infinito de canais. Devemos nos familiarizar com eles. Devemos aceitar conscientemente que o abastecimento pode vir de qualquer lugar e de qualquer forma. Então, quando andamos pela rua e encontramos um centavo ou uma moeda de 10 centavos, dizemos: agradecido, para a fonte. Pode ser pequeno, mas novos canais estão começando a se abrir. Estou aberto e receptivo a novas fontes de renda. Agora recebo meu bem de fontes esperadas e inesperadas. Sou um ser ilimitado que aceita de uma fonte ilimitada, de uma forma ilimitada. Tchim-tchim! Tintim, com esse começo de novo dia, brincando com você que está nos assistindo. E esse vídeo a gente está fazendo com uma forma de agradecimento, porque é o primeiro dia que nós estamos aqui juntos com a Maria, nossa mamãe. E cuidou pra gente das nossas plantas, da nossa casa, limpou, junto com o nosso irmão também que está aqui. A Maria é a melhor amiga da mãe do Rica, avó do Léo, que é a minha mãe também, eu chamo de mãe porque ela é minha mãe também. E a Maria ficou aqui cuidando da nossa casa enquanto nós fomos fazer o voluntariado na Casa da Luz. E ao retornar, as plantinhas, vocês estão vendo na mesa alguma parte delas, todas bem cuidadas, verdinhas. E nós gostaríamos de aproveitar essa oportunidade para fazer um agradecimento especial. Porque quando a Luz fez aquela live e ela comentou que... da questão que a gente investiu um dinheiro para fazer o voluntariado lá em Socorro, a gente de fato investiu um dinheiro para a gente ir lá na casa dela. E aí ela comentou nessa live e pediu se alguém quisesse fazer uma doação, alguma gentileza, e foi muito lindo que nós tivemos um valor bem considerável de doações, né? Nós acabamos de somar e desde gostaria de agradecer pelo retorno. E meio que um preço a conta, né, com a galera. Então esse foi o valor, deu R$4.064,74, um número até quebrado, bonito, que é um número lindo. E a gente agradece por todo o acolhimento, por toda a energia trocada, por tantas bênçãos e pela Luz, né, que acolheu a gente tão bem, nos sentimos tão em casa. E estamos nos adaptando com esse retorno agora aqui, né, esse é o segundo dia aqui em casa. Certos de que muito em breve teremos mais novidades. Porque esse dinheiro que vocês nos ajudaram, de 5 em 10, em 15, em 20, cada um... Teve gente que doou R$2,00 e a gente sente que veio do coração. É. Porque a gente sempre... O que importa é a intenção, né? O que importa é a intenção. O que importa é a intenção. E o que mais nos comoveu foi a quantidade de gente que nos ajudou, nos deu suporte para essa viagem e nos motiva a continuar fazendo isso mais. E isso é a prova de que... o mundo está bem unido, está em regeneração e as pessoas estão se ajudando e colaborando umas com as outras. As pessoas se sentem úteis quando elas fazem uma doação para algo que elas veem que é algo importante, que tem sentido, que é sólido, elas doam com amor. Então a gente sentiu esse amor, sente esse amor de cada um de vocês. Então sintam o nosso abraço, a nossa acolhida e um cheiro para todos vocês. Vai falar uma coisa para eles?
Ah, eu vou comer o doce de leite da Luz agora. Oh, gratidão, Luz, pelo doce de leite. E esse café aqui, a gente tá, todo dia a gente prepara. Igual na Luz, nós todo dia nós cozinhamos um ovo, preparamos a crepioca de banana. É tudo comida assim que cada um pode fazer, qualquer um pode fazer em casa. E a gente convida que as pessoas sentem, igual a gente senta assim aqui na mesa. Maria, quer falar alguma coisa? Não? O sorriso dela já diz tudo. Já diz tudo. Então, uma salva de palmas. Um beijo. Graças nos damos, Senhor e Senhora, por quanto nos dá. Entendendo que era real. A vida ensina a gente quando chega.